Está no ar o Caldeirão do Hulk. Boa tarde, Luciano. Para todo o Brasil, o Caldeirão está no ar. Não está entendendo nada? Vou explicar. Para você que gosta de história bacana, hoje eu vou contar uma história linda no Caldeirão. Vou contar a história da Elisângela Casal Fernandes, de 30 anos, mais conhecida como Elisa. Só que essa história vai ter uma surpresa e um tempero especial, que está aqui atrás desta porta. A gente está nos bastidores do Estúdio E e do Estúdio F. Este é o camarim E. Chega mais. Olha quem está aqui. Maria da Graça. Loura. Ó, em 10 anos de Caldeirão, você me deu o privilégio algumas vezes de vir aqui, eu fico muito feliz. Você sabe que eu sou... sou seu amigo, eu fico sem jeito com você. Não é de hoje que eu fico envergonhado com você na frente das câmeras. E vou te agradecer no palco. Que bobo, já te falei. Você tá tipo anos 80 hoje? Vai tá? Tô, olha. Botão. As pessoas têm que entender por que você tá anos 80 hoje. Pois é, mas as pessoas vão saber, você vai contar a história toda daqui a pouquinho. É que eu quis pegar um pouco o meu jeito de agora, mas lembrando os anos 80 com as botas e tal, porque tem muita história aí que você vai... Vou contar. Vai contar. Hoje, só quem é cúmplice da presença da Xuxa no Caldeirão é você que está em casa. O estúdio não sabe e a personagem de hoje tão pouco que essa... Abri a porta ali pra sair tudo. Não, tu não pode sair. Você tá preso. É tipo sequestro, entendeu? Então é o seguinte, cara, o Caldeirão está começando. A Loura vai ser a cereja no nosso bolo de hoje, porque a gente vai contar a história da Elisa. A Elisa tem 30 anos, eu vou contar a história dela toda, bicho, mas ela é louca na rainha e ela vai pirar quando a rainha entrar no palco hoje. Vamos voltar a 1988 daqui a pouquinho, show da Xuxa. 88? Tá passando, é pra nós dois, né? Só pra você não. Ó, confira agora então. O Lata Velha de hoje! Roda aí! Loucura, loucura! O Lata Velha de hoje vai contar a história desta dupla. A Elisângela de Caxias, no Rio de Janeiro, e o seu Chevette 1982, o Ludomóvel. De móvel não tem muita coisa, vou explicar por quê. A Elisângela, essa sim é multifuncional. Ela dá aula de educação física, ela é auxiliar de enfermagem, animadora de festa infantil. Enquanto ela vive na maior disposição, seu carrinho, coitado, é totalmente o contrário do seu espírito. Depois de uma enchente, o pobre coitado morreu afogado. De verdade. E agora tá assim, ó. Desse lado aqui, ó. Triste, maradão, afogado. Bom, mas enfim, nós não demos espaço para tristeza aqui. Tanto que seu apelido hoje em dia é Tétano Móvel. Mas a Elisângela é determinada. Criada pela avó depois que perdeu seus pais, ela não desiste nunca e nos mandou uma bela carta contando a história do amor dela com seu carro encalhado. E posso falar, bicho? Hoje, a nossa captura tá que nem ela. Bem animadinha. Nosso plano de hoje, eu não queria isso, juro que a ideia não foi minha. Nosso plano de hoje vai ser uma festa, de verdade. A nossa produção organizou uma festa e contratou Elisângela como animadora da pequena festa. Só que esta não é uma, ou melhor, não será uma festa qualquer. Pra vocês terem ideia, o dono desta festa é uma figura ilustre, muito conhecida e que vai aprontar muito com a coitada de Elisângela. Quer saber quem é? Vou dar uma diquinha, ele faz... Não, não é o que você tá pensando. Não, não entendeu? Você vai entender daqui a pouco. Bom, adivinhou ou não, né? Pois é, mas não para por aí. Enquanto a Elisângela está indo para a festinha trabalhar, ou seja, ela foi contratada para animar uma festa que ela não faz ideia de quem seja, ela só sabe que a festa é na Barra da Tijuca, os nossos produtores foram para Baixada, foram para Caxias, na casa dela, para fazer o resgate do Chevetão. Para quando eu revelar que ela tá na Lata Velha, o Chevetão tá na porta da festa. Onde... Enfim, ela vem para cá, a gente vai para lá para encontrar o Chevetão. Agora, será que essa história vai casar? Vai dar liga? A captura de hoje promete. Bora, hein, gente? Vamos contar essa história toda? Eu vou saindo de mão logo. Bom, agora chega de blá, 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 para de enrolação. A história é a seguinte. Vem bomba. Eu vou transformar
o seu filho, esse Chevetão 1982, numa empresa ambulante de mensagens, como chama isso? Mensagem falada, né? Isso. E para transportar a sua trupe toda para as festas infantis no seu bairro. Sim. Mas você também vai se transformar. O quê, gente? Ai, meu Deus, essa parte me deixa... Você vai ter que virar a Xuxa no Caldeirão. A gente vai fazer, vai transformar o Caldeirão, vai voltar ao ano de 1988. Vou transformar o nosso cenário no Show da Xuxa, um dos clássicos das manhãs da TV Globo, um dos programas mais importantes da história da TV Globo. Vai virar o Show da Xuxa. Tuas amigas, vai ter que arrumar 4 amigas pra ser Paquita. Vou arrumar um dengue, vou arrumar um praga. Dengue, praga, e você vai cantar Hilariê ao vivo no palco do Caldeirão. Tá fechado? Fechado. Bom dia, amiguinhos, já estou aqui. Maria da Graça Meneghel, ou simplesmente Xuxa. Pra mim, minha querida amiga Loura. É uma das maiores e mais queridas artistas do Brasil. Cantora, apresentadora, atriz, empresária, a rainha dos baixinhos, deixa um rastro de sucesso colecionando números impressionantes no Brasil e no exterior. Vendeu mais de 30 milhões de discos e gravou 19 filmes em quase 30 anos de carreira. Por onde passa, Xuxa arrasta uma multidão de fãs de todas as idades e que sempre tratam sua rainha com muito carinho e admiração. Por todos esses motivos e pelo carinho imenso que eu tenho por essa minha querida amiga, hoje ela será a grande homenageada do Lata Velha. Feito. A gente se vê no palco do Caldeirão. Já eu transformo então o seu filho e você se transforma. E Xuxa. Feito. Já sou Xuxa a partir de hoje, gente. Um beijo. Tchau. Obrigada, Luciano. Obrigada. Tchau, filho. Mamãe te ama. Você está representando uma pessoa que eu respeito muito há mais de 20 anos. É uma pessoa que dá oportunidade para as pessoas. Quem trabalha com a Xuxa sabe a pessoa que ela é e o que ela representa para pessoas como você, como hoje a minha filha, como a filha de muita gente. Então você está representando uma pessoa incrível. Não sei disso. Você deu sorte de poder estar entrando no palco do Caldeirão e podendo representar a Xuxa nesse momento. Você tem que se preocupar com a sua plateia, que vai te assistindo. Você tem que se preocupar, no caso aqui, com a Cioli, que é o seu câmera. Sim. Você tem que se preocupar com as suas crianças. Imaginar que tá cheio de criança aqui. E suas paquitas que tem que dançar muito. Você tem que baixar a Xuxa. Então a Xuxa vai baixar aqui, ó. Tá descendo. Desce, gigantinho. Então, vai. Vai. Vai, Zezinho, a garota! Vamos lá, criança! Já desceu, viu? Esse Lata Velha vai já ser desceu. Muito bom! Amarelo, um sorriso pra ir.
pouquinho mais difícil pra mim, essa coisa no condicionamento físico, então eu achei um pouquinho mais difícil nisso. Tô me cansando um pouquinho, mas vou conseguir, tenho certeza, pra ajudar nossa amiga. Xuxa significa a minha infância, a minha adolescência, o meu sucesso profissional. Tenho só a agradecer pela existência da Xuxa e ter nos dado essa alegria toda. Eu acredito que um dia ela vai ter oportunidade de ver esse vídeo, vai ter acesso a ele. E assim como eu me emociono com ela, eu espero que ela se emocione comigo.